fiquei te esperando, já tava indo embora, você me deixou aqui plantada. Quando eu digo que venho, eu venho. É, eu sei que você disse, mas eu tinha que ir embora. Qual vai ser a de hoje? Sei lá, eu vou na sua onda. Então volta aí, vamos voar na Night. Mas não dá pra você me adiantar nem um pouquinho do que a gente vai fazer? Dá. Roleta russa na Avenida das Américas. Roleta russa? Que diabo é isso? Monta aí que você vai descobrir. Tá, mas com uma condição. Que você tire esse capacete e me mostre seu rosto. No conditions, girl. É montar ou ficar. Então, o seu nome? Isso. Me diz então o seu nome. I give you a clue. Hã? Eu te dou uma pista. Ah, tá, fechado. De um lado ou de outro, de frente ou de costas, de cima ou de baixo, girando no ar, eu posso ser sorte ou azar. Não saquei, não. Mas tudo bem, mesmo assim eu vou, tá? Brother, esse troço de espírito tá muito esquisito, cara. Tem que ter o dedo do Mocotó no meio, não é possível. Deve ter algum imã, uma cordinha, alguma coisa, sei lá, cara. Fabinho, não tinha nada, cara. Eu não tirei o olho do copo. Então, quer dizer que existe mesmo espírito? Não sei, Fabinho. Mas dizem que quem mexe o copo é o espírito de uma pessoa morta. Alô, girls, eu sou tu hasta Eddie, não sou el general. Avisa suas amigas que las narigas não podem parar. Porque tu está Eddie Gustavo Nani. Eia! Rebola, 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 rebola. Isso. Assim tá bom. Tá bom? Tá bom. Essa é a última, né, Magali? Bom, essa é a 150. Faltam 300. Ah, não, Magali, não. Vamos deixar isso pra mais tarde, tá? Porque eu tô mortinha, olha só meu estado. Isso aqui, minha filha, vale a mais a batata da perna do que aula de aeróbica. Mas você me ajudou, viu? Se não fosse você, ia ficar a tarde inteira pendurada nesses barbantes que nem uma chita. Valeu, Alex. Agora descansa, se prepara, porque amanhã tem a montagem das barraquinhas. Ah, não, Magali. Sim. Tá faltando mais coisa. Aham. Bom, só isso, porque a comida a Jasmine tá providenciando. E o Ericles, ele ficou de fazer uma pesquisa sobre repertório junino. Sabe como é que é? Rapaz de roça, criado em fazenda. Se sei. Aquele sorriso matuto, aquela tranquilidade rural. Um gato folclórico. Sim. Pois é, ele vai cuidar do som. E vai me orientar nas brincadeiras, tipo pescaria, quadrilha. Ai, Alex, já tô vendo. Grito junino com promoter regional. Esse grito vai ser um abalo, não vai? Peraí, Magali. E o casamento? O elenco tá todo contactado? Não, só os noivos. Joana e Hugo, né? Sabe o que tá passando pela minha cabeça? Não sei, mas eu tenho certeza que você vai me contar. Será que a Joana se lembra desse compromisso?